Olá, Jardim 2. Vamos para a nossa aula de revisão natureza e sociedade. Vamos relembrar o que nós demos? Vamos lá. Começando primeiro, sociedade. Ó, deixa eu virar para cá. Vamos lá. A escola, trabalhamos a escola. Como é a nossa escola? Lembra só? Nossa escola é bonita, nossa escola é grande. Tem muito aluno, tem poucos alunos. O material escolar, o que você leva para a escola? A mochila, o caderno, o lápis, carrega naquela mochilinha, né? A sala de aula, como é a nossa sala de aula? Tem muita decoração, pouca decoração? Tem muita cadeira, pouca cadeira? As pessoas que trabalham na escola, lembra que apareceu a tia Elise, o tio Ronaldo num dos vídeos? São as pessoas importantes que fazem parte da escola. O caminho da escola. Qual é o caminho que você faz para a escola? Você vê muito carro, pouco carro, você vê... O que você encontra no caminho? Uma padaria, um supermercado? Essa foi a nossa aula de escola, sociedade. Agora, vamos para a natureza? Aí falamos muito. Sobre o quê? Os seres vivos, sobre os animais. Os animais nascem, crescem, reproduz e depois morre. Isso. E os elementos não vivos. Lembra só que isso aqui não é um elemento isso aqui é um elemento não vivo, porque ele não nasce, ele é criado pelo homem. Os animais e suas características. Cada animal é de um jeito. O cachorro, ele é igual ao gato? Não, as características são diferentes. O gato é igual à tartaruga? Também não. Cada um tem a sua característica. Outro ponto, os animais e a sua utilidade. Da vaca nós comemos o quê? Pode tirar o leite da vaca, nós podemos comer a carne da vaca, não é isso? E da galinha, os ovos também pode ser comido, a carne da galinha são a utilidade que os animais têm para nós. Os animais nocivos. Tia, o que é? Lembra só na nossa última aula? Isso aqui já foram as últimas aulas. Os animais nocivos são aqueles animais que prejudicam o homem, fazem mal para nós, seres humanos. E os animais em extinção são aqueles animais que nós devemos cuidar muito bem deles, porque senão